Fala aí galera, aqui é Henrique, bem-vindos ao primeiro episódio de Murdered Soul Suspect. Não se atém à pronúncia, embora não ache que tenha ficado errada. Se até o conteúdo. Dá uma olhada aqui nas configurações de controle. E antes de ficar me lamentando depois, porque o editor renderizou e enviou problema com o Content ID. Tem que baixar, edita, manda de novo. Então eu vou tentar remover a música. Eu poderia simplesmente deixar num volume bem baixinho, que seria quase imperceptível. Remover e deixar bem baixinho, tá quase na mesma. Só que eu fico cabreiro de mesmo deixando baixinho acabar pegando Content ID, que eu não tô afim de perder tempo refazendo não. Ainda ficou meio alto. Mas vou remover. Teremos a cinemática inicial, depois eu explico o que eu pretendo trazer com essa série. A serial killer is terrorizing the normally sleepy streets of Salem. This crude drawing of a bell has been left at the scene of several murders over the past few weeks. Leading police to refer to the murderer as the Bell Killer. We spoke with a public relations officer. Authorities are asking anyone with any leads to contact the SQD's anonymous tip line. Calling card the police have yet to attach any meaning or significance to has become synonymous with the hysteria surrounding his murder. You're saying there are no leads? No leads at all? Grow up on the streets, you start thinking you're invincible. Nothing can touch you. You never really lose. Go to arrest some freak, find out you aren't as invincible as you thought. What kind of name is Roman? That kid stole my wallet! Time to make it official. It hurts! You steal my car, you pay the price. Under arrest for the assault and battery, Vincent Coulter. Guilty on two counts of grand theft auto. On the indictment of burglary, grand larceny, and assault with a deadly weapon. Let me take it. I can't have my sister Marion sound bum, right? They do. Oh yeah, I do. No. No, Julian. Stay with me, you hear me? Julia. No, stay with me! Stay with me! Your family wore felonies like badges of honor. Now you think this new badge covers all that up? You're a fucking criminal. You need to slow down, man. Right? This is crazy. I didn't know better. So you actually want to die. Turn around. You're under arrest. Acho que essa cinemática inicial deu pra dar uma situada, sem entender mais ou menos quem é você, a história do teu personagem, né? Interessante essas tatuagens. Você não sobreviveu, meu amigo. Esse é o assassino do sino. Vocês estão vendo que tem muita fala, muito pensamento, muito diálogo, quer dizer, diálogo eu acho que nós vamos ter. Eu vou tentar não falar em cima, igual estou falando agora. Pessoal, primeiras impressões com revisões. Pô, Henrique, você passou aí meia hora jogando e esqueceu o rocambole que tava na janela. Então, no vídeo no vídeo seguinte, eu venho e faço a correção. Ó, pessoal, esqueci do rocambole. Então vai ficar um detonado completo. Todo mundo gosta, tem primeiras impressões e tem detalhe. É o que todo mundo pede. Interagir com o quadrado. Watch it, lady.
No. Eu vi que tinha alguma coisa errada. Falei, pô, mas ele já morreu? É que ele tá com uma cor bem saudável pra quem tá morto, né? I'm still alive. I can fix it. If I just get back in my body, then maybe I'll wake up. Se você não viu os episódios anteriores, é que agora tá tendo muito diálogo, mas eu acho que daqui a pouco fica mais tranquilo, aí eu posso explicar tudo que eu pretendo com essa série. Mas eu perguntei pros inscritos, todo mundo, os inscritos que se importam com o canal e que assistem os vídeos, eu perguntei se seria interessante trazer uma série desse game e o pessoal confirmou. Então é por isso que vocês estão vendo agora. Come on. Someone out of here, that glass shatter. Vai te matar de novo. Agora deu pra entender. Ele tava com aquela cor porque o corpo dele ainda estava vivo. Agora não, agora ele bateu a caçuleta mesmo. Em direção à luz. Se bem que eu acho que isso seria uma boa, né? O prejuízo que ele tomou agora, isso já seria um lucro. Então, sempre alguém comenta, pô Henrique, mas você tem não sei quantos inscritos e poucos views, poucos likes, poucos comentários, pô, 10 comentários em cada vídeo. Então, eu perguntei, e mesmo sendo 10 comentários, são 10 comentários então de que acompanha o canal. Não tô pensando em visualização, tô tentando mesmo agradar. A maioria comentou, falou pra trazer esse game, então eu tô trazendo. E eu não iria trazer se vocês falassem, não é pra trazer porque eu não gosto. Pelo que eu pude ver, é um jogo meio curto. Como eu disse, sem primeiras impressões, então não tenho certeza, não vou falar o que eu não sei. Ronan. I can't believe I found you. Oh my God. Julia. I thought I'd never see you again. You look good. I look better. God, I've missed you. I would give anything to be there with you. For us to be together again, but... But what? No. Oh, no, not again, not you. If you're not here, where are you? It's the other side of the bridge. Bridge? What bridge? Where you are is a prison or a bridge. It all depends on how you see it. Either way, where you are isn't safe. Do you hear me? We need to get you across the bridge. You need to move on. Move on? Is that where you are? Don't worry about me. Something about your life isn't finished yet. We don't have much time. Think. What about your life feels unresolved? I don't know. Figure that out. Now go. No. Julia, you left me once and it destroyed me. Please, please don't leave me again. We'll see each other again, love. Just save yourself. No, Julia! Don't leave me, Julia! Damn it! Hello? There's a man in the street outside the Regal Apartments bleeding. He's been shot. Send an ambulance. He's not breathing. My friend says he's not breathing. I can't feel a pulse.
There's broken glass everywhere and a lot of blood. Man. This is bad. Yeah, I'll stay on the line until help arrives. Até a ambulância chegar, ele já morreu duas vidas seguidas. Tá parecendo o Brasil. Hey, man. Fala. Can you hear me? Sim, ele vai ouvir. Dá pra interagir aqui também. Lady, please. Damn it. Hey, you. Hey, can you hear me? Come back. Objetivo concluído. Siga a garota fantasma. Mais um game onde você tem mais um protagonista extremamente inteligente fazendo coisas boas, né? Conhecendo gente fina. Eu não posso avançar para as outras áreas. Uma certa limitação. E tem algumas coisas que são meio... Ia ser feito em torno, igual em torno do corpo do nosso personagem. E ó, por exemplo, essa carroça e esse negócio que me parece ser aqueles coisas de execução, né? Para enforcar os outros. Interessante, é como se viajasse no tempo, né? A visão que você tem de algumas coisas é uma visão do local há um tempo atrás. E a porta, será que dá? Não, tenho que seguir a menina fantasma mesmo. Vocês estão vendo que o objetivo é só coisa boa. Atravessar. É, pelo menos isso você vai poder fazer, né? Há um tempo atrás eu pensei em trazer L.A. Noire. Comentei com alguns apenas. E eu não sabia como seria a recepção. Esse game ele não tem... O pessoal falou... Eita, deu uma bugada legal. Ou ele não tem ação, ou a ação dele é baixa, ou qualquer coisa assim. Mas é um game mais investigativo. Beleza? Isso daqui é pra prender escravo, não era? É, prende o braço e a cabeça, não sei, prisioneiro. Sei não. Então, eu vou tentar, mesmo sendo um jogo que não é tão... Tem tanta ação, vou tentar trazer uma coisa mais descontraída pra vocês, né? Já que talvez seja um jogo mais parado. Mas eu acredito que não. Pelo menos eu tô bastante interessado na história. Hey, why did you run? It gets old. Giving counsel to the new ones. Don't take it personal. Running through walls, making things appear, you look like you've been here a while. You must know how this place works then. Works? This place isn't hard to understand. Figure out your gifts and maybe you won't get trapped here. Agora nós temos a opção de perguntar duas coisas. What do you mean, gifts? Your strengths in life are stronger in death. They become powers here. Some powers unique, some common. Possession, influencing people, manipulating the more fragile of ghostly objects to appear or disappear. Strengths become abilities. O ponto forte dele, pelo jeito, por enquanto, é fumar. Já que eu falei isso, pessoal, não fume. Fumar faz mal. Just hit me, but I'm passing through other stuff. What is it with this place? I thought I'd be able to walk through everything. We can't enter the buildings the people of Salem have consecrated. Save through an opening. Agora que eu vi o nome da cidade. A door or a window. But once inside, walls and doors hold no power over us. You'll know the ghostly objects we can't pass through by their blue glow. It will all seem logical in due time. Agora só tem mais uma opção. E agora nós temos pistas. Bom, é um jogo da Square. Então provavelmente nós teremos side quests. Então analisar isso daqui vai ser importante. Como sempre, qualquer texto é só pausar para vocês lerem, né? Não precisaria comentar, mas é só para deixar claro, que às vezes eu passo muito rápido. Habilidades fantasmagóricas. É a única informação que eu tenho por enquanto. E o objetivo atual. A última coisa para perguntar. Looks like you've been here a while. Me? I'm just someone like you. But hear me when I say this is no playground. You can rob yourself of your future, or others can do it for you.
Agora apareceram mais duas. What's taking so long? E mais curioso pra descobrir quem são esses outros. Será que tem uma ordem de certo e errado? What do you mean others can steal my future? Demons. They were once like us, but lost themselves. They can never move on now, and exist only to consume those lingering here. Those like us. I getcha. Agora só tem mais uma. Ameaça demoníaca. Beleza, sabemos então que tem o Pisada que vai te ameaçar durante o game. Os Pisadas, né? Tá bom. I'm sorry, I don't understand what you're talking about. How could I rob my own future? You're here to resolve something. You don't resolve it, you don't leave. Don't worry, that's pretty common. Common? That's crazy. Uma pista nova? Vai ficar preso aí pra sempre, entendi. Mas isso não vai acontecer, né, pessoal? I need to figure out who killed me and stop him. That's the way I can get out of here. Well, best of luck to you. Wait, there's more I need to know. Hey. Be careful out there. You never know what's waiting around the corner. Weird. Acho que isso daí é pra você não passar, né? Ela foi pra lá, eles colocaram a mão do demônio ali no chão, que é pra você desistir. Assuntos pendentes, com certeza ia ser o assassinato dele. Como nós vamos resolver isso? Não sei, cara. Mas também estamos bem no começo do game, não sabemos o que nosso personagem consegue fazer. Beleza, só faltava morrer nessa parte e ter começado o comecinho. Interessante, ali vocês viram, né? Não dá pra passar, não insista. Aperta, faz. O que me parece ter algumas combinações, né? Combinação exata pra você conseguir escapar. Interessante que ele esbarrou no negócio ali. Fantasma interessante esbarrando na madeira. Nunca vi um negócio desse. Pra dizer a verdade, nunca vi fantasma. Deus me livre. Na cidade eu quero voltar. Não, eu quero ir lá. Ah, tá. Beleza. Acho que agora a polícia já chegou. Agora a ambulância já chegou. Mas ele já tá morto faz tempo. Sabia que tinha essa lei no Brasil, não. Seeing your own body lying on the street. It's like looking in a mirror you don't want to see, but can't turn away from. And that's when you realize you no longer know which one's real and which is the reflection. Esse policial aparece naquela cinemática inicial xingando ele, né? Falando bosta pra ele. Yeah, great idea, Baxter. Tamper with the evidence. Eu tô enganado. Who needs backup? You shouldn't have tried to be one of us. Man, you were one dumb son of a bitch. Sir. Hey, Baxter, hey. Just get back to taking them statements. Come on. Yeah, I'm the stupid one. Look, this is not your scene, Lieutenant. Just pay your respects and move on, please. Yeah, maybe it's not my scene, but it is my case. Tomorrow it'll be my case. And the next day, until we catch him. You do well to remember that, Sergeant. Look, I'm just following Captain's orders here. You know the procedure when a family member is... Yeah, well... Take all the time you need, LT. I lost count of the times I wished you were dead.
me a favor, Codman. Tell Julia I miss her. She knows, Rex. She knows. I need to find my killer's trail before it goes cold. Temos que investigar. Como isso vai ser? Vai ser bem interessante, cara. Tenho nem ideia. Troféuzinho. Uma testemunha. Aquele ali é o cara que tomou a moqueta, né? Então nós temos que resolver a investigação. Interagindo com as pessoas, usando a habilidade possuída para fazer algumas coisinhas. Mais algumas coisas, na verdade. Qual que eu interajo primeiro? Ele falou que queria ouvir o que eles estariam falando. Pode ficar próximo, não adianta, então acho que... Sei lá, tenho que apertar R2 pra possuir, né? O Baxter tava falando mal, então acho que eu vou... escutar, boa. Deve ser isso que ele queria. Eu ia apertar o quadrado, mas a minazinha começou a falar, então... Crazy. Ronan. Unbelievable. I don't get it. What was he even doing here? Asking for it. A witness called in saying he saw the Bell Killer enter a building. Ronan responds, disregards orders for backup. Next thing you know, the Bell Killer tried to see if he could make him sprout angel wings. And then bam, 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 bam. Really, seven to the chest. Really point have, blank. You really have no idea when to quit, do you, Baxter? Ever take a look at those tattoos of his? All that gangland prison crap? He was more criminal than cop. Yeah, you live like a thief, you die like a thief. He was still a badge, dickhead. Mais uma pista. Então ele foi morto mesmo pelo assassino do sino. Isso já tinha ficado claro. Nós podemos influenciar. Possuir, influenciar. Deu pra escutar também. Quer dizer, escutar foi dentro de possuir. Deixa eu ver aqui. Ler mente. Tem mais um troféu e me parece que quando você clica em ler mente, você tem dois pensamentos, né? Então, o que faria ela dizer realmente o que viu? O assassino do... Ah, tá. Com as pistas, eu teria mais itens, né? Mais assuntos. É mais possibilidades de fazer ela falar o que ela viu. Eu nem investiguei direito talvez seja isso mesmo. Pô, assassino do sino, ela iria falar e eu teria concluído. Mas vai ver, eu preciso interagir. Na verdade, tem um monte de coisa ali que eu posso interagir antes disso, né? Vai ver a burrice eu me precipitar. Aqui nós podemos espiar. É, quando você possui, então dá pra... espiar, que é o que nós estamos fazendo agora. Ler a mente. Ah, não acho que é esse não. Quer dizer, sobre o assassinato. Não sei se seria isso aqui relevante pro assassinato do nosso personagem. Vai ser o procedimento padrão. Acho que não deve ser isso. Inquilinos desaparecidos. Será que foi o mesmo assassino que levou? A última opção é realmente sobre o assassinato, né? Que são as armas. Mas talvez os inquilinos sejam uma pista, né? Tem gente desaparecida no local do crime, talvez? Vou interagir. Não, preciso de informação. Tá, entendi, cara. Tinha que ter usado a última. O de cima ali não deve ser. Ou será que é? Vamos ver esse. Era esse. Mais uma pista. O assassino usou a própria arma pra matar ele. Não sei o que que isso vai adicionar, a não ser que o... a informação que o cara não tinha arma.
exagerado. Por que exagerado? Derrotado, jogado de uma janela e morto a tiros. Eu não te queria morto não, cara. É amigo. Só a gente fina que você teve também. É mais informação do assassino? Não sei, tá marcando novo ali, mas acho que eu já li. A arma do crime era a arma reserva. Ele tinha outra arma, não? Te ajudou pra caramba. É, ajudou bastante gente, tô vendo. Não sei o que essas pistas menores, né? Pô, o cigarro. O que que isso vai ajudar? Mas acho que pra conseguir 100% você precisa encontrar tudo. Agora sumiu a marcação escrito novo. Acho que eu devia ter clicado mesmo. Aqui são as balas. Foram 7 balas, né? Mais uma pista. E isso daí são 6 de 8 provas. Pistas, né? É o vidro da janela. Pô, o maluco tava com sangue no olho mesmo, né? Porra, será que ele não ia cair da queda? Até a ambulância chegar ele já teria morrido. Ele desceu lá e pegou a arma do cara e mais 7 tiros. Provavelmente nós vamos investigar lá em cima também. Tem mais algumas pessoas. Eu vou perder um certo tempo sempre. Eu sempre tô tentando conseguir uma coisa bem legal, bem completa. Interessante, eu pensei que aquilo ali era ambulância, não é ambulância. É o carro da imprensa. A polícia chegou, fez a investigação, encontrou as pistas, a ambulância não chegou até agora. Eu não sabia, mas deve ter alguma cidade com o nome de Salem aí no Brasil. Essa daí tá cagando e andando pro que tá acontecendo, quer saber de ser promovida. É, são só dois pensamentos em cada pessoa. Então tem que apertar uma vez, não posso esquecer de apertar de novo. De me apertar, ó, de viagem. Beleza, o cara tem uma... Ou ele admira ou ele tem uma queda pela repórter. Ainda bem que não sou um policial. Entendi, outro tá... Ele já tinha pensado. Tá com o cu na mão. A minazinha com a mesma cara da outra minazinha. Isso é o típico negócio que eu não... Que eu não consigo entender direito. Pô, são três pessoas, né? Três mulheres. Por que que não faz uma textura diferente? E um algoritmo que gera uma face, uma face, um cabelo randômico que ia ficar beleza, pô. Bom, eu tenho 7 de 8. De 8 provas. Aí não adicionou muita coisa. Ele tá falando que ele precisa fazer ela se acalmar. Foi interagindo com ela. E aí, ah tá, influenciar. Aí eu vou ter que escolher uma das pistas. Agora reparem que eu tenho diversas, todas as opções disponíveis. Mas o que faria ela dizer o que ela viu? O cara falou que ela teria que se acalmar. De vidro, arma, assassino do sino, acho que é isso. Ou a morte dele, né? A denúncia foi do assassino do sino. Parece que eu acertei. Então essa é a nova pista. 8 de 8, 100%. Negócio bonitinho pra vocês, né? Não foi coincidência. Acho que não é nem pra você ter certeza quem é o assassino. Que nós não sabemos quem é. Sabemos apenas como ele é. Ele é conhecido. Isso aqui acho que é só pra você aprender mesmo como que funciona esse esquema de investigação. Eu não sei por que que tem os emblemas e um tem 3 emblemas, o outro tem 2. Não sei se foi porque eu errei, sei lá, vai ver, eu errei na primeira tentativa, né? Porque aqui em Armas do Assassino temos só 2 badges, né? 2 distintivos no lugar de 3.
É só isso, né? Concluir a investigação. Aqui nem aparece mais opção de escutar ou de espiar. Eu acho que eu não li a mente desses daqui. The killer wouldn't come back to the scene, would he? This is probably all over the social media by now. Meu desse. Glad I wasn't here when it was happening. This is impossible. But there it is, right in front of me. Agora vê o da mina. I tell people and it's like they think I'm in some movie. Can I take pictures with my phone? Is that legal? Tem gente que tá com o cu na mão e tem gente tentando, pensando em tirar foto, né? Entendi. The killer came here for a reason. But what was it? Troféu, provavelmente temos que investigar lá em cima, né, cara? There must have some clues. Except that's my way in, and it's closed. Fantastic. Here's my chance. I just need to follow Stuart into the building. Já ficou claro que nós precisamos que alguém abra a porta para poder entrar também. Hey, excuse me. Do I need to wait for someone to open a door every time I want to go inside? Yeah, any buildings that were consecrated can be a bit tricky getting into, but once you're inside, it's smooth. Nem todos os locais, hein? Same goes for getting out. Open doors, windows, whatever. It's all fair game. How many buildings are like this? Around here, pretty much all of them. Don't worry, you'll get the hang of it. Pensando que o cara ia ser fantasma, explorar a porra toda, espiar todo mundo. Mas não é bem isso que acontece. Bom, pessoal, acho que já passamos de 30 minutos. Não esqueça de comentar o que você achou, se é pra continuar ou não. Não, brincadeira, eu vou continuar. Mas deixa eu saber o que vocês estão achando. Vou entrar no edifício, ver só o que acontece, depois eu encerro. Tô bom calafrio do botico aí, amigo. Ah, véio do céu. Vocês viram aquilo ali? Tá maluco? Oh, it's just you. I knew I heard something. Dentro do edifício eu posso explorar como eu quiser. Hey, shit. You trying to give me another heart attack? No, I just... It was rhetorical, for God's sake. Come on, don't look so lost. Take a look around or something. You know, spy a little. It's not like anyone's gonna stop you. Será que dá pra olhar pela janela? Então, pessoal, não esqueça de comentar se você já jogou, se você já assistiu qualquer coisa assim, quiser dar dicas, mas sem spoiler. Tô jogando em primeiras impressões e, se necessário, eu faço alguns vídeos de correção. Vou deixar pra fazer essa parte aqui. Na verdade, só espiar o que eles estão fazendo, ler os pensamentos, coisas de jeito saudável. Até no próximo episódio.